sempre, sempre por baixo do tubarão-touro. Então andava o tubarão-touro e vocês viam sempre um cardume de chanéis amarelos por baixo. Porquê? Porque viam o tubarão-touro, que é um tubarão muito lento. Se repararem, não é por sempre isto aqui, o tubarão corre costa. Pela própria barbatana, mas conseguimos ver que é um tubarão mais rápido, que não pode parar. Se parar, deixa de respirar e a vida está em causa. Este é a mesma coisa. Pela barbatana conseguimos definir o tipo, que tipo de tubarão é que é. O tubarão touro, se virem a barbatana em cima, é um bocadinho mais alongada. Quer dizer que já é um tubarão que já pode estar mais tranquilo, mais calminho, mais quieto, mas também, quando é necessário, agita. Mesmo gigantes. Parece, mas é só a estrutura da cabeça, parece. O resto, por exemplo, não é igual a um peixe normal, são muito diferentes. Por exemplo, o facto de não ter escamas tem muitos parasitas, dá um nome em inglês que são os sunfish. Sunfish porquê? Por causa de um comportamento. Em Portugal chamamos-lhe peixe de lua, porque parece uma lua arredondada, cinzenta, brilhante. Em inglês chama-se sunfish porque eles vão à superfície, daí a barbatana às vezes confundirem com o tubarão, deitam-se mesmo e ficam apanhados no sol. Mas é incrível que até as gaivotas vão lá buscar os parasitas, daí o nome sunfish, que apanham mesmo banhos de sol, queima alguns dos parasitas, protege a pele, que eles não têm forma. Já não tenho aquelas manchas vermelhas. Estão aqui dois. Os pequenos bolhões limpadores. E é engraçado que estes peixes, por exemplo, são predadores e comem mesmo estes peixes destas espécies mais pequenas. Mas estes em específico não lhes fazem mal nenhum, precisamente porque há aqui uma relação mutualismo. Ambos beneficiam, por exemplo. Este limpa, livra-se dos parasitas. O outro alimenta-se das peles e do parasita. É engraçado. E fica ali sossegadinho. Libertam assim sinais químicos, até os tubarões fazem isto. Por exemplo, o tubarão pontas negras, eles ficam parados, o que é muito difícil para este tipo de tubarões, mas eles aguentam ficar parados assim inclinados e para os bolhões poderem fazer de dentista, que vão lá mesmo dentro da boca limpar, é muito giro. Por exemplo, ao fim de tanto em tanto tempo, nós vimos cá recolher os pinguins e passam por ali. Estes peixes pelágicos têm normalmente os dois sexos. Não têm os dois ao mesmo tempo. São fêmea, por exemplo, normalmente começam ao contrário. Começam macho, depois quando é a altura da reprodução, passam a fêmea.